Fala galera, beleza? Estou trazendo mais um vídeo. Sim, um vídeo. E hoje eu vou mostrar o meu fone novo que eu comprei na Vorten. Ele é assim. E se eu colocar. Olha, vem com uma proteção aqui. Pra mim, quando for colocar de volta, só tirar. Aí depois eu consigo ouvir. Olha, não é pela TV que eu consigo ouvir. Olha. Coloquei ele. Ouvindo? Não sei se dá pra ouvir, mas tá aqui, olha. Agora eu consigo ouvir por ali, aí é uma massa, eu consigo falar por essa parte aqui, olha. Isso daqui, eu falo por aqui, depois tem como baixar aqui pra guardar. Olha, tá aqui, se vocês conseguem ver, tá aqui. Não sei se vai dar pra ver, aí ele é mó da hora, do Fortnite mesmo. Olha, uma da hora. Também tem. Eu comprei essa skin aqui. Custou 5 euros. Aqui eu vou. E agora ainda tenho mais 10 euros. Aí eu vou juntar para quando aparecer mais uma skin de. Mais uma skin de 5 euros e depois mais 5 euros. Olha, isso aqui é a quantidade de V-Bucks que eu tenho. É pouco, muito, não sei explicar se é muito pouco. E isso aqui, olha, esse fone é muito bonito, com esses detalhes. Esse foi o vídeo, espero que tenham gostado e falou!